obrigada a toda a equipe que está presente. Vocês Pega o gato. sorriso. Viu só? Então, o primeiro passo depende de você. Ainda que a Pega gente o gato, vai. né, comente tudo, você sabe que isso está lá à sua disposição. Você tem que dar o primeiro passo, tem que ligar e marcar esse primeiro momento lá, né? Sim, o QR Code já está na tela para facilitar, então pode apontar a câmera do seu celular, já vai ser encaminhado pela nossa central. Pega Ou o se gato. você ligar Ele já vai para a longe. mensagem, o número é o mesmo para os dois, 5081 Você já marcou a sua Pega o vaga gato, filho. Compareça na nossa Olha ele se arrastando com preguiça, ó. profissionais. Assim você pode tirar todas as Pega. dúvidas e ver o atendimento do seu vai desligar. caminho, e assim Pega o gato. vamos conseguir conciliar essas necessidades com as suas possibilidades. Devolvendo a câmera Pega o gato. e estética. Então, olha, O gato correu com medo.